estamos aqui na Companhia Atlética. Hoje eu gostaria de apresentar dois produtos muito interessantes para você que está a fim de treinar, tá? E que quer resultado muito rápido. Por exemplo, nós temos um treino diferenciado aqui, que é um conceito de treinamento em alças musculares, onde visa a gente trabalhar os grandes grupos musculares, tá? Sem que você perca muito tempo, otimizando o seu tempo, otimizando o seu treino e fazendo com que você tenha menos lesões. E através disso, a gente desenvolveu junto uma ferramenta chamada TMF, que é uma avaliação onde a gente consegue analisar se você tem algum desequilíbrio muscular para não interferir no seu treino de musculação, fazendo com que o nosso professor prescreva os melhores exercícios para você durante a sua série. Ou seja, num montante geral, você consegue alinhar toda a sua semana aqui com excelentes exercícios, com a proposta toda alinhada com o seu objetivo. O nosso telefone para maiores informações é 3241-5000. Vem!